Vídeo aqui e hoje vou fazer um vlog. Vou levar vocês comigo para o meu trabalho, como é lá, como eu dou aula lá com os alunos de cinema, filme, e vamos lá. Cheguei no trabalho. Vamos arrumar tudo ali. Ver se vai vir a lua, né? Vamos lá. Aventura ali, fazer. Chega, filha, chega, filha. Se eu pudesse, eu ia, mas eu não posso sair, né? Uma aventura ali no sítio Castanho, Castanhal, no Pará. E Boca da Mata, lá no Recife. Ixi, Maria. Vamos pra longe. Bora, Rayane. Oi. Bora, Rayane. Castanhal. Oh, vai ser engraçado. E vamos lá. Castanhal. Aumenta aqui esse ar. Aumenta aí esse ar, menino. Olha aqui se tá ligado, tem um negócio. Tá. Isso tem que ser assim. Odeio carro quente. Filmar aqui, Rayane já tá barbeirinha aqui agora. Ei, barbeira, barbeira. Vai, ai, ai, ei, ei. Vamos lá, vamos ver se agora vai dar certo aqui, ó. Pode ser aqui, ó. Vai.